E aí galera, beleza? Aqui eu sou o Fake e bom, hoje eu tô aqui pra trazer esse vídeo aí. Como vocês já viram aí, eu fui banido aqui dos Onix, ó. Tá aqui, ó, ban permanente. Bom, esse vídeo aí foi basicamente eu sendo telado pelo Laulex, que é um amigo meu, pra provar que eu tô legit, né? Porque muita galera ficou falando aí do meu ban e tal, e como tô gravando pote agora, né? Eu preciso estar desbanido no servidor. Não sei se o servidor vai me desbanir, mas eu pelo menos eu vou estar provando pra vocês e pra mim mesmo que eu não tava cheatado, tá ligado? E explicando o porquê talvez eu troque de servidor pra gravar os próximos pots, beleza? Bom, o que aconteceu foi que no dia eu tava tentando gravar um PVP Montage, eu acabei pegando um cara que também não tava muito legit não, viu? E mesmo assim, quem foi banido fui eu. Vocês vão ver o vídeo aí de eu jogando contra o cara. Bom, basicamente é o seguinte, eu chamei o Alex pra me telar pra ver se tinha algum rastro, porque eu não fui banido hoje, fui banido ontem, mas era de madrugada, então. Quer dizer, não era madrugada, mas se não me engano era bem de noite, então ele não tava online. Muita gente vai falar que o Alex é amigo meu, então ele pode ter disfarçado e telado mal, ou telado estranhamente, sei lá. Mano, o cara ele tem um curso, velho, de GC Detector, velho. Você acha que ele vai, tipo, apostar isso? Porque, mano, é muito simples você ver se a telagem foi certa ou não. Primeiro, se você pesquisar, você vai achar como que o que ele tá fazendo. Ele explicou o que ele tá fazendo. E outra, caso alguém ainda tenha dúvida se ele tenha telado errado ou não, faz o seguinte: compra lá na loja dele a aula pra telar, compra lá o curso e vem me telar, ou vê o vídeo e vê se ele telou certinho. E, mano, eu sei que ainda assim, mesmo que eu fale isso, muita gente vai acreditar ainda que essa telagem é fake, ou que ele é forjado, ou que ele deixou passar alguma coisa. Mas, mano, é só vocês verem aí, tirar suas conclusões. E é o seguinte, outra coisa também é que eu vou ter que borrar bastante coisa, porque ele me telou e eu tô no meu PC pessoal, né, mano? Eu tô no meu PC, o único PC que eu tenho. E não é complicado, tipo, mostrar, sei lá, foto minha, coisa da minha família, senha, essas paradas assim. Então eu vou ter que borrar bastante coisa. E outro motivo também é porque, tipo, pô, o cara tá fazendo o que ele vai ensinar fazendo o curso dele, tá ligado? Então, pô, basicamente eu vou estar expondo o trabalho do cara que ele vende. É uma coisa eu comprar, sei lá, uma key de action, né, que é um gravador, e sair passando para todo mundo. Não faz sentido. Então, o que eu basicamente vou fazer é borrar bastante coisa aí, tanto para vocês não verem o trabalho dele quanto para vocês não verem algumas coisas minhas, mas eu vou tentar deixar o principal, vou também deixar ele falando. Ele falou bastante coisa, tipo o que ele tava fazendo e tal. Mas então é isso, deixe seu like e não esquece que a OverMC é minha loja de Minecraft original, então caso você queira comprar o um Minecraft original, passa aí no link da descrição. E VIP no Lost tem o meu cupom FAKE10, compra lá um VIPzinho. E é isso aí então, agora bora pro vídeo e vamos lá, deixa o seu like já. Beleza, galera, então já tô aqui com o Lalex na call, dá um oi aí, Lalex. E aí, rapaziada. E pra quem já viu aí o meu vídeo que eu postei, acho que faz um ou dois dias, que ele é o novo moderador, o novo staffer do Lotus e tal. É o seguinte, mesmo que ele seja meu amigo, que eu tenha colocado ele, eu coloquei por um motivo, que é porque o cara tela bem. E primeiro que eu não tava no meu servidor, então a nossa. Tipo, a parada que a gente tem aqui é ele me telar e ver se eu tava de hack ou não. Não vai influenciar se eu tava ou não de hack e ele ficando ou não no servidor, tá ligado? Eu não vou tirar ele do servidor se ele achar hack no meu PC ou se ele achar alguma coisa no meu PC. O Alex, eu baixei todos os programas que ele pediu. Ele vai fazer. Ele vai procurar rastro, né? Porque não tô no mesmo dia. Eu fui banido de noite, e de noite ele não tava online. Eu até tinha chamado ele, mas ele não acabou não vendo. Então eu tô aqui pra mostrar, velho, que eu não tava de hack. Eu vou deixar ele me telar aí. Talvez a tela esteja esticada, talvez não, com certeza a tela vai estar esticada agora, porque, pra quem não lembra, meu monitor é quadrado, então eu tô tendo que usar uma resolução estranha aí. E é isso aí, agora vai começar a me telar. Tô aqui com o Minecraft aberto, precisa fechar, tipo, eu tô com a mesma versão, tudo exatamente igual Não, quando eu não, tava não. jogando. Pode deixar aberto, pode deixar aberto. Tá, eu baixei o Ndesk que ele pediu. Esse endereço aqui do Ndesk é bom censurar ou não? É bom censurar, melhor censurar. Tá. Então eu vou mandar aqui pra ele e ele vai começar a me telar. Deixa eu pôr aqui o Discord do Lotus, pronto. Ah, crashou o Minecraft. Ah, Ah, não não. tem problema, só arrasto mesmo, só procurar arrasto. Você vai procurar rastro, beleza. Ó, ele já tá no Ndesk, ele vai entrar. E aí eu tenho Tô. que aceitar, né? Vou aceitar ele aqui.
Pronto, agora você já tá vendo meu PC, né? Sim. Beleza, galera. Então agora ele vai começar a me ter lá. Eu vou ter que censurar algumas partes, porque, querendo ou não, meu PC é pessoal, né? Então tem bastante coisa que é minha, que não tem nada a ver com o canal. Então pode começar aí, meu mano. Lá o Lex, e se eu tiver de hack mesmo, velho, pode falar. Real. Primeiro, para quem já sabe, eu vou usar o Everthing, que é um programa que eu pedi para você instalar. Não sei se já instalou. Eu tinha instalado. Aí. Aqui. Boa. Primeiro, pesquisar algumas palavras-chave. Autoclique. De boa. Macro. Pasta normal do macros ali. Alterado bem antes do vídeo, então de boa. Bem antes do vídeo. Bem antes. Mais de um Ah, mês já. deixa. Sim. Deixa eu ver o que mais. Remouse nada. Ponto jar. Às vezes a gente acha algum ponto jar de algum cheat. Nada. Só pesquisar aqui. Clicker também. Ah, coisa de LOL. Tá suave. Process hacker. Aqui eu vou ver se ele tem algum rastro de autoclique, alguma coisa do tipo. Que é o tipo. Mais foca, né? E galera, eu não tô nem mexendo no PC, tá? Esse programa Sim. que ele tá usando é ele que mexe no PC por mim, então não é minha mão. Ó, vou até bater palminha aqui, ó. Incrível. Ó, vou escrever Lolex. Aí. Eu vou aqui. Autoclique. Ah, tudo que eu pesquisar, tudo que eu já pesquisei no Everthing vai aparecer aqui, mas ó, apareceu que foi pesquisado no Everthing, então normal. E galera, pra galera aí também que curte esse tipo de vídeo, curte essa parada de telar, mano, o Lalex ele tem uns cursos, mini cursos de telagem, velho. Aconselho pra vocês aí, é bem da hora, velho. Sim. É, gcdetector.com.br. Aí, se a pessoa quiser se aprofundar aí nesse mundo, Nesse vai mundo ao lugar incrível. certo. Tá. Vamos pra Regedit. Aqui eu vou precisar da sua ajuda. Aí, aceita. Ué, ah, foi. Deixa eu pegar aqui o código. Que eu tenho um código salvo aqui pra ir pra Store mais rápido. Cola. Tá vendo aqui em cima? Você vai colar esse aqui, ó, que eu vou colocar num. Que eu vou mandar aqui no chat. Calma. Não, não, calma, calma. Deixa eu mandar aqui, pera. Você manda onde? Eu vou. É, vou mandar aqui no privado Discord mesmo. Ó, copiei isso aí. Aí você cola ali em cima. Pera aí, Assim. deixa eu pôr isso aqui de fundo só pra ficar bonito. Pronto. Ok. Expande. Desce um pouco. Aí, pera. Desce mais um pouco. Mais. Certo. Remote mouse é pra mexer no É, PC remote. pelo celular, sim. Sim, eu Tem. vou colocar inclusive um insert aí de um vídeo meu que eu gravei, que esse bagulho é muito da hora, velho. Vai. Eu gravei tipo com o meu mouse, só que usando o celular como mouse. Nossa, ficou muito foda. Nossa, que chave. É, fecha aqui o editor de registro. Fechar aqui o Regit. Pronto. Vê se ele tem alguma coisa estranha nos downloads. 1.8 sprint normal. Certo. Aí, o único Mac que eu uso é o M, porque meu M tá estragado. Sim. Aí eu coloco Não. no. Do lado do mouse, certo.
Tem muito mais o que procurar, tá ligado? Tipo, é mais. Já que tô procurando mais rastro. Deixa eu só fazer um barulho aqui. Clique. Normal. Ponto mine. Só pra dar aquele confere, né? Sim. Mas. Normal. Aliás, mas esse contrato que eu fui ver, esse contrato é uma coisa. Sim. Aqui, normal. Eu vou ter que censurar o nome dos mods porque eu vou fazer vídeo ainda dessa pasta de mod. Ah, tá. Normal, Bruno. Aí, eu também. Calma, não tem nada. Quer colocar? Boa. Vocês viram que eu tô lá? É, só isso mesmo. Limpo. Limpo. Então, galera, esse daí foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Passa lá no canal do Mano Lawlex que me deu uma força aí me telando. É, mano, eu sei que vai ter uma galera com certeza que vai falar, não sei o que é combinado. Então, mano, pra essa galera que com certeza vai falar isso, faz o seguinte: compra o curso lá no gcdetector.com e vem você me ter lá, tá ligado? Tipo, mano, eu não tenho medo nenhum de passar a tela. Lá você ia aprender tudo que você mais ou menos viu. Provavelmente vou deixar bem rápido e vou ocultar bastante. Não ocultar partes, mas vou censurar algumas partes, porque também é o trabalho do cara, né? Ele tá. É basicamente o que ele tá vendendo, é ensinar isso. Então eu não posso também deixar tudo, né? Algumas coisas eu vou ter que censurar. Mas a voz dele vai, eu vou deixar em todos os momentos tudo que ele fala e vocês tiram aí suas próprias conclusões. Mas então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Passa lá no canal do Mano Lawlex. Obrigado aí, Lawlex, por ter Tamo junto, vindo mano. me ter lá. É isso então, valeu galera e é nóis.